Pessoal, olha que coisa melhor. No acervo do MAC tem Picasso, tem Tarsila, tem um povo todo aqui. É muito bonito, muito gostoso. É passeio para um dia, tá? Para vir apreciar com calma as obras. Eu vou pescar algumas coisinhas, eu vou poder ver para mostrar para vocês. Mas tem que vir e tem que ficar o dia todo, porque aqui, olha, tem muita coisa boa. E aqui no quarto andar, nós nos deparamos com uma exposição latino-americana. Muito interessante isso. São 15 mil quilômetros que separam o Brasil de outros países da América do Sul. E, de certa forma, ali está colocada uma palavrinha que eu fui procurar o que é. Alteridade, diferenças. E, às vezes, a gente encontra isso, né? Dentro das outras gerações, às vezes até dentro da própria casa, dentro da própria família. A arte que nós consumimos é muito mais europeia, né? A gente não dá valor, nós não sabemos que os países não se conversam a esse respeito. Então nós não sabemos quanta coisa bonita e interessante tem nos países vizinhos. Terminando o nosso passeio, vale a pena. Nós estamos de costas para a livraria que está lá no fundo e aqui no mezanino, esse terraço. Gente, maravilhoso, é maravilhoso. Tudo dentro de São Paulo e a gente nem sabe. E você não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal e de acionar essa sinetinha para você poder receber todas as novidades. Toda quinta-feira tem vídeo novo. E eu te aguardo.